Olá, amigos, mais uma vez aqui no terreno, gente. E hoje, gente, vim mostrar a vocês aqui que eu tive que tirar algumas plantas de cima da minha laje, né, gente? Que é excesso de peso. Aqui, umas eu plantei aqui, outras plantei ali. E vão enchendo aqui o terreno. Então, minha laje lá, eu fiz uns cálculos malucos lá, que sou pedreiro, todo mundo sabe que mexe com obra. Então, achei que estava muito pesado, gente. Aí, olha o tanto de vaso que eu trouxe aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tirei 12 vasos de pitaia lá de cima da laje, gente. Alguns aqui, ó. Alguns estão com fruto, gente. Ainda estão com fruto aí. Os últimos frutos aí da temporada veio pra cá. Esses daí, gente, são minhas plantas que eu vendo já produzindo, como todo mundo sabe aí. Essa daí foi o que sobrou da temporada. Graças a Deus eu tava com mais de... Tava com mais de 50 vasos desses aí. Graças a Deus vendi tudo, quase tudo, né? Restou essas daí. Mas essas daí já fica já para a próxima temporada, a partir de novembro. Então tirei bastante muda, vocês podem ver aqui, ó. Tá bem podada. Aquela ali é uma golden, gente, ó. Bem podada, podei demais. Lá na frente também tem outras. Aqui, ó, essa daqui é uma vermelha, ó. Até na viagem, ó, ela deu uma magoada aí, ó. Mas isso aqui ele cola de novo, gente. Isso aqui é tranquilo, ele cola de novo. Então essa daqui eu já podei antes, podei bem antes, aqui já tá com brotos. Já tá com brotos saindo. Aquela ali é outra golden, depois dela, essas três aí pra lá é golden. Então tive que tirar lá de cima da laje. Muito peso lá em cima, fiquei com medo de ela ficar lá em cima e dar algum problema na laje. E também pra ganhar espaço pra colocar as mudas enxertadas, né, gente? Graças a Deus tá saindo muito bem as mudas enxertadas. E tá chegando cada vez mais muda diferente aí pra mim, pra me enxertar, então tive que ganhar espaço lá. Então é isso aí, gente. Hoje eu começo o vídeo aqui no terreno. E vou estar fechando o vídeo lá na laje para mostrar pra vocês como que ficou nesse momento agora que eu tirei essas mudas todas lá. Deu uma abertura legal. A laje sobrou bastante espaço. Ok? Eu fecho o vídeo lá na laje. Falou, galera. Daqui a pouco eu volto aí. Então, amigos. Como eu tinha prometido, fechamento do vídeo aqui na laje. E olha aí, gente, a falta que tá fazendo aqui aqueles vasos que eu levei lá pro terreno. É, acabei também, gente, tinha um aqui, ó, um vaso de concreto que tinha pitaia da polpa vermelha e amarela colombiana, também acabei, ele só sobrou esse aqui é o morão dela, vou estar reutilizando eles. Aqui, ó, o morão dela sobrou aí, então acabei com ele. Acabei não, gente, acabar é uma palavra muito pesada, eu peguei, eu fiz isso aqui, ó. Piquei tudo, a parte enraizada dela tá ali. Eu vou estar levando lá pro terreno também. E as mudas a gente vai estar vendendo aí pra galera aí. Já tem algumas encomendadas. As outras vai sair também. Então aqui provavelmente eu vou estar colocando uma outra espécie aqui. Não vou estar usando vaso de concreto mais, gente. É, devido ao peso aqui em cima da laje, tô diminuindo o vaso de concreto. Vou estar colocando aquele tambor lá, ó. Aquele tambor ali é de 50 litros. Vou estar colocando eles. É, vai ficar igual isso aqui, ó, gente. Vai ficar igual isso aqui, o que eu plantei as palouras. Show de bola, dá para plantar tranquilo, dá para colher fruta aí tranquilo. Então tá aí, diminuí bastante o peso da laje. Vou estar colocando outro vaso no lugar que estava esse de concreto. E provavelmente aqui eu vou estar diminuindo cada vez mais os vasos. Vou ver aqui quais que eu posso estar levando lá para o terreno também. Que pelo menos um balde de cada um delas, um vasinho desse de cada um, de cada espécie, eu tenho que ter aqui na laje. Ok, galera? Então fica aí, ó, o clarão que tá ali, ó. Então foi muitas mudas para lá, foi, eu acho que foi 13 ou 14 mudas, não sei, 14 pés de pitaia já produtivo. E a laje ficou assim. Agora a gente vai estar aqui remexendo aqui e fazendo ficar bonito de novo. Mas é assim mesmo, daqui a pouco eu coloco mais umas mudas aí. É, aqui é um espaço que eu vou estar colocando as enxertadas, né, gente? Já que tem um monte ali, ó. Já tem um punhado ali esperando para sair. Eu ia tirar elas hoje, gente, já está na casa dos 12 dias. Mas o tempo, não sei se dá para ver, mas o tempo tá fechado. Até tá serenando, caindo uma chuvinha fina aqui. Tem previsão para muita chuva hoje. Então eu preferi deixar ela aí mais um tempinho, até esse tempo firmar de novo. Não tem muito problema agora tomar chuva não. Mas é melhor evitar, né? Ali só tem mudas raras, gente. É só muda rara mesmo. Então é melhor evitar. Então tá aí, galera. Tá aí o prometido. Fechei o vídeo aqui na laje. E quem quiser se inscrever no nosso canal, gente, deixa aqui nos comentários o seu número. E quem tiver alguma pergunta aí também pode deixar nos comentários, ou se não me adiciona. Me adiciona que meu número está aqui na descrição do vídeo.
que eu vou estar respondendo, vou ter o maior prazer de responder vocês aqui no WhatsApp. E quem quiser participar também do nosso grupo, é só também estar me adicionando aí, falando que quer participar, que eu vou estar colocando vocês no nosso grupo aí, gente. Falou, galera? Um abraço, e quem puder aí compartilhar com os amigos, compartilha. Quem gostou, compartilha com os amigos. Quem não gostou, compartilha com os inimigos. Nada, né, gente? Quem não gostou, deixa do jeito que tá. Dá só um dislike. Então, e é isso aí. Quem puder se inscrever no nosso canal aí, se inscreva também. Tem muita coisa ainda pra gente falar sobre pitaia. Falou, galera? Um abraço.